Ele é paraibano, nascido em João Pessoa e está aqui na cidade para aguçar o nosso paladar ainda mais com suas delícias. Nós vamos conversar com o chefe, o paraibano querido Carlos Ribeiro. Carlos, prazer tê-lo aqui no Ponto de Encontro, viu? Para mim é uma grande alegria estar com você, já tinha visto o programa algumas vezes e fiquei com tanta vontade que chegou a oportunidade. Olha só, deliciosa oportunidade. Eu sou um privilegiado, eu venho sempre a João Pessoa. Sempre. É sempre renovador para mim vir à minha terra, à minha cidade, porque é uma cidade bonita, cheia de encantos, praias fantásticas, uma comida, povo acolhedor. E eu fico muito feliz também quando eu escuto dos meus clientes ou dos meus amigos que, nossa, como sua cidade é limpa, como sua cidade é verde, como as pessoas são bacanas, quer dizer, nós vivemos, que orgulho, porque não foi nada planejado, né? Porque é difícil você controlar, harmonizar todas essas coisas. Então, eu tenho pessoas que falam que vieram morar aqui porque passaram de avião e viram a cidade, ou fizeram um pequeno city tour. A gente sempre ficava no enquadro dos city tours, dos pequenos city tours. Um city tour é João Pessoa, né? Como se fosse um bairro das outras cidades. Mas isso foi muito bacana, porque as pessoas se apaixonam e acabam ficando. Religioso pra mim é cachorro-quente. Cachorro-quente pra mim, assim, é fato, assim. Sorvete também, alguns sorvetes de nata goiaba, de araçá, são coisas assim que eu vou. E outra coisa que eu sou apaixonado é por inhame. Eu como bastante inhame. Você usa muito na sua culinária, uso né? muito inhame na minha culinária. Então eu gosto muito. Então as lembranças são essas. Eu gosto muito daquele amendoim confeitado. Comida, né? Quando você chega aqui, você procura logo a comida. amendoim. Amendoim inhame, cozinhado na praia, né? E cachorro-quente. Cachorro-quente. Cachorro-quente pra mim é incrível. Acho que eu já comi vários nessa minha temporada. E às vezes nem janto, às vezes assim, não tenho vontade de comer outras coisas, mas essas são sagradas. Você é daqueles que tá cozinhando e aí faz, ai gente, vê aí se tá bom, prova, porque eu não consigo provar da minha comida e achar tão boa assim. Você é meio assim, não? Não, Você curte então provar? Eu curto provar. Degustar. Quando eu chego no restaurante, que já tem algumas coisas prontas, que são as bases, os caldos básicos, o feijão, o arroz, eu tenho que provar se está do meu gosto. E o do meu gosto é o do nosso gosto, assim, com muito alho, com muita cebola, né? Bem temperado, como a gente fala aqui. O que eu acho legal sempre falar nas entrevistas, que as pessoas acham que, digamos que o sucesso ou o reconhecimento, eu prefiro a palavra reconhecimento, porque sucesso acaba, né? A gente vê aí, gente que canta, some e não canta mais, então eu não quero deixar de cozinhar. Muito sábio. O Na Cozinha é a maior prova que você sempre esteve no caminho certo. E a revista GoWare recentemente elegeu o Na Cozinha como o segundo melhor restaurante de cozinha brasileiro da cidade de São Paulo. Caiu a ficha, assim, como foi esse estopim dessa notícia? Ele se especializou um pouco de cada região do país. Então tem comida do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina, que vai entrar agora no meu menu, breve. Da Paraíba, assim, sempre tem muitos ingredientes, sempre, né? E tem alguns... como não ter. Não tem como não ter, então eu estou sempre tendo manteiga de garrafa, queijo, coalho. Cachaças, hoje eu tenho um cardápio de cachaças paraibanas, né? Exclusivamente paraibanas? Exclusivamente paraibanas. Mas não tem a mineira, tem a mineira no outro restaurante de alguém, mas a minha é paraibana. Essas riquezas, nós vamos descobrindo justamente com essas viagens que se faz. Então, como eu tenho o privilégio de vir muito a João Pessoa, a Paraíba, como um todo, e acabam alguns produtores daqui que me conhecem, ou conhecem através da mídia, e acabam me mandando amostras e fazem questão que o produto esteja lá. Sejam bem-vindos, né? Eu tenho uma bandeira da Paraíba na vitrine, porque a minha loja tem meu restaurante tem uma vitrine. Com hortaliças na frente, tem hortaliças, tem coentro, a gente tem imagens aí que o pessoal pode conferir. Muito interessante. Você contratou um arquiteto e pensou naquela formatação ali do restaurante, daquela forma. Como foi que você fez? Eu pensei, era justamente como eu queria, porque o primeiro andar eu fiz uma escola e na parte inferior, que era a garagem da casa, eu fiz uma cozinha. Então você entra, tem todo envidraçado como que lá era uma garagem, mas foi uma loja antes.
E a pessoa, quando ela entra no restaurante, ela passa por um corredor de vidro, que do lado esquerdo está a cozinha, e do lado direito estão os prêmios do Na Cozinha, que eu falo com muito orgulho. Que legal. Então temos um quadro com várias premiações. E ela visualiza a cozinha lá E era toda de funcionando. azulejo, como se estivesse numa cozinha. Aí a gente tem um serviço esmerado, aí eu gosto de toalha de linho, que é uma coisa muito nordestina, muito paraibana, requintada. ao mesmo tempo. Eu tenho muitas cobre-manchas. No jantar eu uso labirinto, que é uma coisa muito nossa, né? Eu sempre passeio aqui para o mercado de artesanato, compro algumas coisas para decoração e vou trocando. Então, a Paraíba está sempre presente. Até na decoração. O Brasil está presente, mas na verdade é a Paraíba. É verdade, né? Aquela ideia toda de ensinar gastronomia surgiu desde o início ou foi a partir do momento que você montou o restaurante lá em São Paulo? Eu já tinha na minha ideia, no meu modelo mental, a possibilidade de abrir uma escola no número menor de pessoas, né? E com um foco mais direcionado para pessoas que gostam de gastronomia, mas que não têm tempo nem para fazer uma faculdade de 2 anos e nem tem tempo para fazer longos cursos. Então são cursos de 10 aulas que dá um módulo. Na verdade, o meu curso tem 4 módulos de 10 cada um. Mas o mais forte sempre é o básico, né? Fora os cursos que eu preparo para estrangeiros. E o que é mais curioso da gente presenciar na sala de aula? É a presença de que tipo de aluno, que perfil? É o advogado, o executivo, o jornalista, o publicitário, o médico, tem muito médico, que eles estão cansados e que não querem fazer terapia, como eles falam, e eles vão ao Na Cozinha, escola de gastronomia, para brincar, se divertir, aprender as técnicas, mas tudo de uma forma bem lúdica. E as crianças? As crianças foi meu grande desafio, né? Porque as crianças elas são verdadeiras, imprevisíveis, transparentes. E você às vezes cria um programa, né? Mas é completamente diferente. Na hora ele pede outra coisa, né? Agora o meu foco mesmo maior são para os estrangeiros também. Assim, acabou sendo, né? Algumas agências de turismo de São Paulo descobriram Na Cozinha ou escolas de inglês. Eu acabo sempre recebendo muitos estrangeiros para fazer os cursos de cozinha brasileira. Interessante, você falava anteriormente, né, que hóspedes estrangeiros naqueles hotéis das Redondezas, Isso. no Renascença, ali por perto, eles têm como localizar o teu restaurante. Como é que é isso aí? Como se fosse um GPS, um localizador? Exato. Existem alguns aplicativos, né, graças a Deus, né, no tecnologia, celular, a tecnologia, agradecemos. Em que existe desde uma foto publicada por Instagram e esse chama-se Multivision. Quando as pessoas passam, o aplicativo já diz quais são os lugares onde tem a melhor cozinha brasileira. Ai, que bom. E o Multivision completa, porque acho que ele sinaliza, né, no GPS assim, algo assim. No final aqui do Inova, né, aconteceu o tão esperado jantar a 8 mãos. Como é que foi esse jantar? Esse prato principal, né? Você foi responsável pela criação desse prato. Como é que foi pensado? Então, o Inova teve como seu mote a utilização dos ingredientes locais. E é claro que eu coloquei o inhame, né? Nós tivemos inhame. O favorito, queridinho. Queridinho favorito. Aí eu utilizei o cajá, né? Fiz uma redução de cajá, um peixe fresco e fiz uma crosta de castanha de caju, que o caju é uma coisa muito forte, né? Que delícia. Muito forte nossa. Então tivemos aí poucos elementos, né? A utilização do urucum, que foi o símbolo do evento. E essa possibilidade de você trabalhar o frescor de um peixe, né? Que nós temos aqui no nosso litoral paraibano. E as frutas e o cajá, ele harmoniza na minha cabeça, ele harmoniza bem com o peixe. Apesar de que a minha fruta favorita da Paraíba nem é o abacaxi, é a mangaba. Ah, é a mangaba? A mangaba, Olha só. Eu saio daqui... Sorvetinho de mangaba, então você curte. Nossa, eu saio daqui cheio de polpas, né? O ano
passado nós recebemos 2 prêmios no mesmo prato em veículos diferentes. Nós recebemos como melhor picadinho da cidade de São Paulo, né? Deve ser bom mesmo esse picadinho, hein? Já tinha ganho outros prêmios na cidade de São Paulo, o que eu considero para mim um privilégio, porque é uma cidade que tem muita gente do mundo inteiro, muita gente de qualidade, e eu descobri que eu tenho qualidades assim boas para impressionar, né? Que ótimo, o nosso trabalho. Mas eu sempre digo para os alunos aqui de gastronomia que eu já saí da Paraíba pronto, né? Já saí com curso superior, já saí falando inglês, já sabia falando francês. Então, assim, a Paraíba também me ensinou muita coisa, né? E eu tenho muito orgulho disso. O prato que eu faço assim, bonito, de olho fechado, é a moqueca. E o que eu mais gosto de fazer com a moqueca é o pirão. Porque o pirão... que delícia. O pirão com a nossa farinha... E muitas vezes a minha farinha vem daqui, eu consigo. Sim, já falei que nesse, é diferente, é né? diferente, é mais Sabor. fininha, mais branquinha. Olha então o pirão, realmente, eu arranco muitos elogios do pirão. Baião de dois de frutos do mar, galinha de Angola, picadinho de mignon, creme de raízes, risoto com ragu de rabada desfiada. Qual é o considerado mais exótico? Algum desses aqui ou teria algum outro fora? O risoto de rabada é considerado mais exótico, engraçado, ele está no paladar dos asiáticos. Os japoneses e chineses e coreanos que vão muito ao meu restaurante, eles vão em cima do risoto de rabada, porque lá no restaurante nós temos, além do cardápio tradicional inglês, francês, espanhol, a gente tem japonês, porque eu estudei no Japão e acabei... Chique demais, hein? Chique demais. E aí eles ficam impressionados, né? Porque é uma coisa que eles gostam muito da rabada. E tem alguns pratos feitos com rabo de boi no Japão, e eles gostam bastante. Então a rabada é assim um prato que... Uma boa pedida. Boa pedida. Depois vem o barreado e imbatível é o meu picadinho, porque todo restaurante de São Paulo que se preza tem feijoadas nas quartas e sábados. O meu não tem, porque o picadinho ganha. Sério? Entendeu? A rabada ganha. Assim. O carro-chefe é o picadinho. É o picadinho. E para finalizar esses pratos salgados deliciosos, a sobremesa. Qual é a sobremesa que tá top de linha nas paradas de sucesso na cozinha? Olha, a gente tem o pudim de café, é o campeão, mas depois vem uma... Pudim de café? Pudim de café. Ele é muito, muito pedido. E nós temos um outro prato que é a rabanada, que a gente chama aqui de fatia dourada, né? Sei demais. O pão, né? O pão francês. Francês, com ovo, com batido no ovo, tal, aquele mesmo jeito, só que eu coloco um pouco de vinho do Porto e com a bola de sorvete de creme e faço um biscoito, uma tuile de castanha de caju, que é nosso. Como é que a gente pode conferir mais de perto o teu trabalho através das mídias sociais aí, né? Sites, etc. O site do Na Cozinha é www.nacozinharestaurante.com.br. O Google, se você tem que dar Chefe Carlos Ribeiro, que aparece uma série de coisas. Sim. E tem o Facebook, na mídia social, que é o que eu mais utilizo, é Chefe Carlos Ribeiro, só. Ah, tá. Não então, complica muito, não. Também. Que bom. E quem quiser conhecer o Na Cozinha, né, é só se deslocar até um dos bairros mais badalados da cidade de São Paulo, que é o Jardins. E o Na Cozinha fica na Radoc Lobo, número 955. Entre aí tu e a Já Fran. decorei também. Coisinhas boas, assim, a gente não esquece, né, Exatamente. gente? Bem, o nosso ponto de encontro hoje foi aqui na Escola de Gastronomia do Senac. Tivemos o prazer de conseguir, nos últimos dias, pertinho de ele ir embora, já estava perto de voltar para São Paulo, conversar com o querido chefe Carlos Ribeiro, que falou bastante coisas aqui, curiosidades sobre sua ida até São Paulo, né, tudo que ele vivenciou na cidade grande, que até hoje vivencia, e trouxe um pouco dessa história aqui pra gente.
Até o próximo Ponto de Encontro. Tchau, tchau!